a mercadoria. Está encarado. Onde? Com esse brinquedo, você pode destruir uma cidade a quilômetros de distância. Podemos fechar o negócio? Então... Pode passar com o meu pessoal. Perfeito, pode guardar. Prontinho, negócio fechado. Ok. Eu acho que aquele detetive estava nos observando. Alô? Entregue o memory stick com as imagens, seu detetive de Araque. Eu vou continuar com as investigações. Você acha que a vida do seu irmão vale isso?